Muitos inscritos têm me mandado mensagens perguntando se a CB300 é a melhor compra do momento. Pois bem, nesse vídeo vou explicar para vocês tudo nos mínimos detalhes o porquê que tá valendo mais a pena a CB300 do que as suas concorrentes. Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Garagem Notícias, eu sou o Marlon. E galera, nos últimos dias uma dúvida tem surgido no ar com uma força absurda. Com tantas motos no mercado, será que a CB300F realmente vale a pena? Pois bem pessoal, a CB300F vem com uma tecnologia embarcada muito forte e que não está presente na mesma categoria de suas rivais. Num exemplo assim, bem por baixo mesmo, a sua concorrente direta no momento, né, da gravação desse vídeo é a FZ25, e todos sabemos que ela vem com alguns problemas crônicos. Bom, pelo menos é o que a galera deixa em peso nos comentários e nos fóruns de reclamações. Mas enfim, a FZ25, segundo algumas pessoas, apresenta uma trinca muito forte no quadro e também deixa muito a desejar no painel, isso sem contar também que, né, deixa a desejar na iluminação, que não vem full LED. Mas pessoal, olhando para o lado da Honda, sem assim ser rondeiro nada, é uma moto que claramente é superior, tanto no motor quanto na embreagem, enfim, né, é uma moto que veio para quebrar a roda literalmente. E a Honda não soube brincar com seus concorrentes esse ano, né? A Honda, que até uns tempos atrás era motivo de piada falando do motor que era de plástico, né, da Titan, não vamos nem entrar nesse assunto, mas agora a Honda promete muito com essa nova geração de motos que tem para chegar esse ano de 2023 e no próximo de 2024. Então pessoal, a CB300 no momento com toda certeza é a melhor moto do mercado, pelo menos na baixa cilindrada para o uso do dia a dia, né? Depende também a sua necessidade. Então nesse vídeo nós vamos comparar coisas do tipo, né? Preço sugerido de todos os modelos nessa mesma faixa, né? Ou, bom, podemos dizer assim. Vamos comparar também o peso e a potência e também vamos comparar os itens de série. Quero deixar claro também que esse vídeo teve uma inspiração muito forte no Moto Online, um site de notícias muito bom, e vale muito a pena vocês também estarem acompanhando por lá, beleza? Um grande abraço aí pra equipe do Moto Online. Bom, então antes da gente começar, já se inscreva e deixa o like, fechou, meu querido? Ah, e também compartilha esse vídeo pra aquele teu amigo que tá na dúvida. Fechou? Então, editor, solta a batida. Bom, vamos começar aqui, né, falando do motor, né? Todo mundo sabe que o motor da CB300 é um motor de 24,5 cavalos. Que é um motor que tem apenas 2 cavalos a mais da sua antiga versão. Porém, a rival da Yamaha tem números um pouco mais inferiores. E para quem não sabe, a FZ25 vem com 21,3 cavalos e 2,1 kg de torque. Para comparação, pessoal, é a mesma cavalaria da Apache 200 cilindradas da Dafra. E o destaque ainda maior fica para a Dominar 200, que entrega a mesma cavalaria da CB300, ou seja, 24,5 cavalos. Além disso tudo, não podemos nem enquadrar Dominar 400 e seus 40 cavalos nesse balaio. Mas como tá praticamente ali na mesma faixa de preço, vamos deixá-la aqui só para comparação. Então, comparando peso e potência, podemos ver que a Dafra, a parte como tá vendo aí na foto, né, editor, põe na tela pra gente. A Dafra vem com 21 cavalos e 1,78 kg de torque, pesando 139 kg. A Honda CB300F Twister CBS vem com 24,5 cavalos com 2,61 kg de torque, com também 139 kg. Já a Bajaj Dominar 200 vem com os mesmos 24,5 cavalos, 1,8 kg de torque e 157 kg. Deve ser por causa da suspensão invertida. E a CB300 na versão ABS vem com os mesmos números da CBS. A Yamaha FZ25, 21,3 cavalos com 2,1 kg de torque, com 149 kg já abastecida. E a Dominar 400 com 40 cavalos, 3,5 kg de torque e 182 kg de peso já abastecida também. Lembrando que essa tabela é do site Moto Online, eles que disponibilizaram essa matéria. Vai no canal deles e no site lá, galera, que vale muito a pena. Isso, pessoal, sem falar também dos itens de séries presentes em cada moto. Vou abrir também a tabela aí que eles fizeram, só para vocês terem uma ideia mais ou menos, tá, pessoal? Olha aí pra você, editor, põe na tela. Então, se quiser pausar o vídeo, né, fica
fica à vontade. Mas como deu pra ver aí, né? Freios ABS. Na Apache não tem dominar. Tem na CB300, tem. Enfim, né, pessoal? Dá uma pausa aí, vê com calma, certinho, pra você ver com tudo mais clareza aí no vídeo. Agora chegamos no divisor de águas que vai fazer muita gente se decidir agora. Como vocês podem ver por essa tabela de comparativo de preço sugerido, a Dafra Apache RTR200 tem um preço sugerido de R$16.990. Praticamente R$17.000 aí, né? Vamos arredondar. A CB300 CBS tem um valor R$18.900, a Bajaj Dominar 200 R$19.600, a versão ABS da CB300 F Twister vem com um valor sugerido de R$19.800, a FZ25 em R$21.490 e a Dominar por R$24.200. Lembrando que a Dominar eu sei que é outra categoria de moto, né? Mas como tá mais ou menos ali na mesma faixa de preço, a gente vai deixar. Mas aí, pessoal, a CB300 vale a pena? Bom, eu digo para você que vale a pena com certeza. Muitos lugares do Brasil, a CB300F está sendo vendida a mais de R$26.000, R$25.000, bem mais do que isso. Nesses lugares eu já não, assim, eu já não indico vocês comprarem. Porque, pessoal, o preço sugerido da versão ABS é de R$19.800. Qual que é a desculpa desses caras para colocar R$28.000 e cobrar o frete por fora? Então, pessoal, eu espero que esse vídeo tenha aberto a mente de vocês a respeito das concorrentes e as motos no mercado e te deixado claro que sim, a CB300F é a moto que mais vale a pena. A FZ25 é a sua principal concorrente, o preço sugerido dela é de R$21.490, mas não é o praticado na maioria das lojas no Brasil. A FZ25 teve seus preços reduzidos recentemente, porém, pessoal, não foi uma redução assim grandiosa. Porém, muitos inscritos têm me falado que a FZ25 em muitos lugares do Brasil, principalmente aqui em São Paulo, Rio de Janeiro, está sendo vendido a valor de site praticamente, pessoal, com frete incluso. Então assim, né, entre FZ25 e CB300F, sem ser rondeiro nada, porque eu não sou, mas eu iria de CB300 com toda certeza. E se por acaso você for comprar essa moto ou já comprou, pessoal, pelo amor de Deus, não roda com essa moto sem seguro, pelo amor, não faça isso, pessoal. Eu não tô querendo vender, né, passar uma seguradora para vocês, longe disso, tá? Eu não vou indicar uma seguradora, porque eu deixo essa parte de indicação de seguradora a critério de vocês. Só para lembrar, eu também não tenho parceria com nenhuma seguradora. Mas, pessoal, tomem cuidado se comprar a CB300, é uma moto linda, maravilhosa, muito bem acabada e com toda certeza vai chamar atenção demais na rua. Então, assim, seguro é obrigatório para essa moto, fechou, pessoal? Mas e aí, pessoal, deixa nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. É um vídeo bem completo, hein, galera? Olha só, completo demais. Lembrando que todos os méritos são do site Moto Online, beleza? Galera do Moto Online, um excelente trabalho. E é isso, pessoal, deixa nos comentários o que vocês acharam de tudo que foi dito aqui nesse vídeo. E eu tenho um recado para você que, assim como eu, é amante de motos e quer aprender a trabalhar no ramo ou até mesmo empreender com seu próprio negócio, te possibilitando ganhar uma renda extra ou até mesmo criar uma carreira, porque quem se destaca sai na frente da concorrência, literalmente. Aqui na descrição do vídeo tem alguns cursos profissionalizantes para você que tem interesse em aprender a trabalhar como mecânico de motos, aprendendo tudo com um curso bem completo que parte desde a mecânica simples até a injeção eletrônica e parte elétrica com o Mecânica Expert. E também tem mais produtos de minha indicação para você, como pintura automotiva, pintura hidroprime e também estética automotiva. Tá tudo aqui na descrição. E caso quer adquirir algum produto de minhas indicações, cobrando pelo link abaixo, você vai estar me ajudando demais, fechou? Agora, se quer continuar a assistir vídeos cismados, é só clicar em algum dos quadradinhos aqui na sua tela que você já vai ser redirecionado. Beijo no coração e tchau!